We are a couple of episodes in and people have been asking me, but what exactly do tea and wine have to do with this? And although it is a very fair question and one I would love to answer, and I was hoping to do so in this episode, I found myself here. So I figured, let's talk a little bit about bikes. Roll intro. Hi, my name is Pedro Barradas. Here at Offroad Camp, we teach the basics and teach advanced as well. Here today we received Charlotte. She didn't know how to ride. She learned some basics. Everything went well. E olha, bom, primeiro que tudo, muito obrigado por teres vindo e estares a colocar estas questões. São questões giras, nunca tinha pensado. Uma volta ao mundo é coisa que nunca me ocorreu e, para ser sincero, não é um projeto meu de vida, mas dou muito valor a quem o tem. Acho que o mais importante de tudo será ter uma moto confortável e que eu sinta que domino completamente a moto, ou seja, eu não posso arrancar para uma viagem dessas a sentir que não tenho controle sobre a moto, por isso sim, acho que deve haver escola. Eu sempre defendi que tudo deve ser aprendido com bases e com motas, neste caso, indicadas. Faço sempre a analogia ao surf. Quando vamos a uma escola de surf não nos dão uma prancha de fibra, mas são uma prancha de espuma grande em que nós podemos praticar várias vezes a parte de nos pormos de pé e depois irmos evoluindo. Por isso sim, defendo cilindradas baixas no início e não digo uma cilindrada baixa para a viagem, mas sim uma moto em que tenha um peso reduzido, que seja fiável e que as pessoas consigam ter confiança na moto, principalmente essa parte de confiança na moto. O primeiro contacto com a moto, eu lembro-me como se fosse hoje. Eu recebi a moto já tarde, tinha 8 anos, mas eu lembro-me perfeitamente dessa experiência, de meu pai ter ido com uma garrafa de Super Bock buscar gasolina à moto dele, porque a moto não tem gasolina, e eu nunca mais me vou esquecer. Acho que é assim, temos de dividir sempre em dois segmentos, as crianças e os adultos. Cada um tem as suas particularidades. No caso dos adultos, é muito desafiante para nós monitores, porque os miúdos, se tu disseres, se tu montares o acelerador do outro lado e lhes explicares as coisas todas ao contrário, eles aprendem. Eles confiam piamente, e um adulto não. Há sempre medos que as pessoas trazem, por isso para nós monitores, os adultos são muito mais desafiantes. Andar de moto é fácil para quem andou deste caminho. Para quem nunca andou aos 30 anos, não é fácil. Para mim é um desafio as pessoas ficarem aqui com a Charlotte hoje, conseguirem arrancar e parar, perceberem o que é o ponto de embreagem, saberem passar de caixa, começarem a iniciar a travagem e começarem a perceber o que é o balanço da moto. Há muito trabalho a fazer, mas a evolução num dia só, para mim, foi espetacular. Fiquei muito contente. O futuro é assim, o futuro está na minha cabeça, só eu penso sempre um bocadinho mais à frente. Eu não escondo que quer crescer muito mais, mas isto tem que ter um teto, tem que ter no fundo um limite do ensino e no fundo a atenção ao cliente tem que ser mantida. Por isso eu acho que vou manter sempre esta essência de ter um contacto muito direto com os meus clientes e não entrar numa onda de dar aulas só por dar e pôr as pessoas só a despachar. Regardless of the fact that we will talk about some specific techniques for adventure riding in the future, I have to thank Pedro and tell you guys that I strongly believe in the same thing he does, that you should start in smaller bikes. That will improve a lot your engagement with your teaching, that will improve a lot your engagement with your technique, and when you do move up to bigger bikes, to dual cylinder, big, heavy bikes, and you take them out to conquer the world, your outcome will be a lot better. With that top tip, we've finished this week's episode. So if you guys like it, please subscribe, please hit the thumbs up, comment down below what was your first bike, and I'll see you guys in the next episode.